Bom dia, bom dia a todos. Um bom domingo para todos nós, para todos os amigos que já estão aqui no chat. O Robson, já está dando bom dia para todos nós. Jefferson, bom dia para o Jefferson. Patrícia De Reus, né, que já está aqui com a gente, e está aqui nos bastidores com a gente também. A Lili, bom dia, Lili Farata tá aqui também. A Sheila, Sheila, bom dia. Divina. Seja bem-vinda, Divina. E a Maiara também já está aqui conosco. Mais um capítulo da obra Calma. Estamos chegando no final, inclusive, né? Hoje estamos no penúltimo capítulo. E mais sobre isso eu vou falar no final da nossa live de hoje, que nós temos algumas informações, algumas novidades, mas no final desse nosso estudo de hoje daí eu já trago a, a, a novidade para vocês mas hoje um capítulo também muito muito instrutivo com muito, muito ensinamento como sempre né nessa, nessa obra de Emmanuel sempre nos trazendo muito ensinamento e muita reflexão porque a gente lê e fica refletindo aquilo fica na cabeça da gente porque mano tem esse poder né de fazer a gente refletir principalmente na nossa vida aqui no nosso dia a dia né, no nosso cotidiano mas antes da gente dar início eu não posso deixar de agradecer aos nossos parceiros nessa transmissão que estão conosco que é o IGESI o Instituto Goiano de Estudos Espíritas né, que está conosco é, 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 é nos permitindo né a trazer esse estudo aos domingos, assim como o Lar Espírita Caminhos de Luz, né, que também é o nosso parceiro de transmissão, e o Discover Teams Network, também a Casa Espírita nos Estados Unidos que está conosco nessa transmissão. Então, a todos esses nossos amigos parceiros, sempre o nosso agradecimento pela oportunidade que nos dá de estarmos aqui todo domingo para esse estudo. E não também esquecendo da nossa prece inicial. Porque todo e qualquer trabalho que a gente vai fazer, a gente tem que fazer a nossa prece pedindo a proteção e o amparo dessa espiritualidade maior que está sempre conosco, né? Então vamos fechando os nossos olhos, serenando nossa mente, colocando em nossos corações e na nossa tela mental a imagem do nosso Mestre Jesus. Porque é a Ele, ao coração do nosso Mestre, que a gente roga pela proteção, pelo amparo, que nos dá hoje e sempre, para que possamos caminhar esse caminho do bem, do amor, para que possamos sempre estar dispostos a aprender. Porque é aprendendo que vamos superar as nossas imperfeições. Os nossos hábitos ainda tão arraigados na matéria. E assim, mestre amado, agradecemos também a oportunidade de estudo, a oportunidade que temos a cada dia de vivenciar as suas lições. Que assim seja. Bom, e como eu disse. Nós vamos hoje para o penúltimo capítulo da obra Calma, que Emmanuel nos traz com o título Silencia e Espera. E eu gosto muito dos títulos que Emmanuel nos traz, porque só o título, gente, já dá uma live, já dá um estudo. Silencia e Espera. E depois que a gente lê a mensagem e a gente volta no título, a gente vê que esse Silencia de que Emmanuel nos traz. Não é esse silêncio das palavras, não é esse silêncio do falar, mas é o silêncio interior para que possamos para que possamos ouvir as vozes divinas, para que possamos ouvir as vozes dos benfeitores, dos mentores que estão conosco o tempo inteiro. Então esse silencia que a Emmanuel nos traz é essa essa serenidade que nós temos que ter pelo menos em algum determinado momento do nosso dia, para que possamos nos conectar, para que possamos ouvir a voz que vem dos nossos mentores, dos nossos amigos espirituais. Mas e o espera? Silencia e espera. E aí foi o que eu falei. Depois que a gente lê o texto, a gente vê que esse espera de Emmanuel não é a espera de vou ficar quietinho aqui. Vou aguardar. Vou, como a gente diz, né? Senta e espera. Não. O espera de Emmanuel é um espera agindo, é um esperar com ação. Não é um esperar da inércia, ficar inerte, aguardar o que vai acontecer. Não. Vamos agir enquanto a gente espera. E isso está bem claro no texto. E eu vou, em determinados momentos, trazer esse esperar agindo. Porque Emmanuel, no próprio texto, nos ensina como fazer isso. né? Então, vamos ao texto. Então, Emmanuel já começa o primeiro parágrafo dizendo o seguinte: No tumulto das inquietações da Terra, é provável encontres igualmente os desafios que se erigem por testes de compreensão e serenidade no caminho de tantos companheiros de experiência. E realmente, né, nós vamos encontrar no nosso caminho esses desafios que nada mais é do que testes dessa compreensão, dessa serenidade. E é exatamente esses testes que são a aferição desse nosso caminhar. Porque, meus amigos, a gente sabe que a gente só conhece os, esses desafios. Na construção do bem, que é o que a gente almeja, mas quando estamos realmente empenhados em construir esse bem em nós. Porque sabemos que tudo começa em nós. Mas também lembrando, e a gente não pode esquecer, que nós estamos séculos e séculos no vício. Nós estamos nesse vício que ainda se encontra arraigado em nós. E isso a gente também vem há séculos e séculos sem combater essas imperfeições. Nós estamos literalmente, estávamos né, até essa presente encarnação, mergulhados na nossa própria sombra e indo contra o bem, que ainda em nós era uma velhinha com uma chama muito pequenininha que não alcançava. O tamanho da sombra que a gente carregava. Então, nós ainda temos que vencer essas nossas imperfeições, mas agora, como diz Paulo, combater o bom combate. E caminhar nessa estrada junto com o bem, fazendo do bem a nossa companhia. E para isso, nós temos que ter muita perseverança, muita insistência para caminhar junto com o bem, e aqui eu chamo atenção para o esperar agindo. É exatamente nesse ponto que Emmanuel fala do esperar. É esperar agindo no bem. É esperar que essa sombra em nós vá diminuindo, porque a chama da nossa vela vai aumentando. Então é o esperar agindo, mas caminhando ao Bem, rumo ao bem. disso a gente não pode esquecer. Mas continua aí, mano, também no texto, agora no segundo parágrafo. Olha o que ele fala. Quanto possível, olha bem, quanto possível, não é uma obrigação. Quanto possível, habitua-te a entesourar paciência. Com a qual disporás de suficiente recurso para adquirir as forças espirituais de que necessitarás. Talvez para a travessia de grandes provas, sem risco de soçobro nas correntes do desespero. Quer dizer, então, nós vamos, vamos passar por essa travessia de grandes provas, de grandes desafios, mas quando possível vamos nos habituar a entesourar a paciência e é nessa mesma obra calma que lá no capítulo chamado nas crises que Emmanuel também vai reforçar esse recurso para adquirirmos forças espirituais e olha o que Emmanuel nesse nesse capítulo nas crises ele diz assim estarás talvez diante de algum problema que te parece positivamente Insolúvel. Não acredites que a fuga te possa auxiliar. Pensa nas reservas de força que jazem dentro de ti e aceita as dificuldades como se apresentem. Não abandones a tua possibilidade de trabalhar e continua fiel aos próprios deveres. Então, também nesse capítulo, Emmanuel nos reforça de quê? É dentro de nós que está esse recurso que nós vamos adquirir, essa força espiritual, para que possamos atravessar as nossas provas, as nossas dores, os nossos sofrimentos, buscando, sempre que possível, a paciência. E também é nessa mesma obra calma, mas agora lá no capítulo chamado Serenidade e Paciência, que Emmanuel diz. Ninguém, ninguém possui uma serenidade que não construiu. Daí o impositivo da vigilância em nós próprios. Olha Emmanuel dando aquela, aquele puxãozinho de orelha, como ele faz muito sutilmente, mas que a gente sente esse puxão quando ele diz que ninguém possui uma serenidade que não construiu. Por quê? Porque depende da gente. Esse recurso da paciência, da serenidade, essa força que a gente tem para trazer essa serenidade, essa paciência, está em nós. Está na gente. Aí, por isso que ele chama, chama a nossa atenção para o impositivo da vigilância. Nós temos que ter essa vigilância para sabermos exatamente a hora certa e o momento devido que nós devemos buscar em nós esse recurso da paciência. Ai, Denise, mas como isso é difícil. Eu sei, eu sei, eu sei porque estou nesse mesmo barco. Estou ainda também nesse esforço que para mim tem horas que é até sobrenatural que a gente tem que fazer para buscar essa paciência. Para a gente aplicar, vivenciar essa paciência. Né? Por quê? Porque ela é uma conquista de todo dia. A paciência e a serenidade é uma conquista todo dia, de manhã, de tarde, de noite, no dia seguinte. De manhã, de tarde, de noite. É sempre que a gente tem que ter essa, esse recurso, tem que buscar esse recurso para que a gente possa encarar o que a gente tem que encarar no, no nosso dia a dia, né? Agora não podemos esquecer é disso, é esse exercício diário da paciência. Mais uma vez aqui eu chamo o esperar agindo e aqui é o esperar conquistando, é o esperar conquistando essa paciência, é esperar conquistando cada vez mais esse esforço que está em nós mesmos. Mas lembrando que a cada esforço que a gente faz, a espiritualidade também nos ajuda. Ela também se esforça para que a gente possa vencer mais esse obstáculo. Mas segue, Emmanuel. Provavelmente ainda agora estarás suportando a incompreensão de pessoas queridas, em forma de prevenções e censuras indébitas. Entretanto, se o assunto diz respeito unicamente ao teu brilho pessoal, cala-te e espera. E aqui uma palavrinha me chamou a atenção que há muito tempo eu não ouvia: brio pessoal. Eu, gente, eu nem me lembro a última vez que eu escutei essa palavra, brio. Brilho pessoal. Ou seja,. Com esse parágrafo, é, é, Emmanuel nos traz a seguinte reflexão. Quando nós estamos sofrendo alguma incompreensão, no campo íntimo, nesse nosso brilho pessoal, é hora de deixarmos de lado aquele orgulho, aquele amor próprio ferido, para praticarmos nesse momento o antídoto da, da, do orgulho que é a humildade porque se essa incompreensão não está agindo com a minha na, na minha consciência se ela não me acusa de nada essa incompreensão está apenas no campo íntimo então não há razão para que a gente fique alimentando esses sentimentos inferiores. Então, se essa incompreensão não alcançou a sua consciência, se você está com a consciência limpa, para que, que a gente vai alimentar isso? Né? Não alcançou o seu íntimo, o seu brilho pessoal. Então, não há o que falar disso. Agora, a única, lembrando, e aqui eu vou reforçar, a única coisa que a gente tem que julgar é a nós mesmos. A gente nunca tem que dar é, é, valor ou trazer para a nossa, para, para, para a nossa é, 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 vida diária esse sentimento do julgamento do outro. Quem tem que julgar a gente é a gente mesmo. Nós mesmos, através da vigilância, nós mesmos é que somos os nossos próprios julgadores. Porque nós temos a nossa consciência e essa, essa age muito bem quando a gente faz alguma coisa errada. Quando a gente pensa alguma coisa errada, quando a gente fala alguma coisa errada, ela é a primeira a nos acusar. Então, nós mesmos fazemos, temos que, que praticar esse julgamento e corrigir. Veio aquele julgamento: olha o que você está fazendo de errado. Já corrige. Olha o que você falou de errado já pede perdão. Então temos que estar muito vigilante a nossa consciência, para que isso não nos abale com o julgamento do outro, porque o outro te vê de uma forma muitas vezes que você não é. O outro muitas vezes te julga por uma coisa que você não fez. O outro te julga muitas vezes pelo que você nem pensou. Agora, a gente sabe o que a gente fez, a gente sabe o que a gente falou e a gente sabe até o que a gente pensou. Então, nós mesmos é que devemos praticar esse auto julgamento através da nossa consciência. Então, aqui também Emmanuel termina esse parágrafo dizendo cala-te e espera. Aqui eu o silencia mas também é o esperar agindo. Silencia diante dessas incompreensões. Foi o que, foi, é, é o que Emmanuel diz, se não atingiu o seu brilho pessoal, cala-te e espera. Se amigos de ontem transformaram-se em adversários de tuas melhores intenções, tolera as zombarias e remoques de que te veis objeto e de nada te queixes. Mas ainda continua no outro parágrafo. Diante de criaturas que te golpeiem conscientemente a vida, impondo-te embaraços e desilusões, desculpa e esquece. Renovando os próprios pensamentos na direção dos objetivos superiores que pretendes alcançar. E aqui eu destaco duas palavrinhas. Primeiro, a queixa. E depois, a renovação dos próprios pensamentos. Então, se nós temos no nosso caminhar, na nossa jornada, esses amigos que agora se transformaram em adversários, então aí é que entra, né? A não queixa ou não a não reclamação. Para que a gente não, po possa, não possa também entrar nessa vibração que vai nos jogar para baixo. E aí, o que, que a gente faz? O Emmanuel mesmo diz: desculpa e esquece, renova seus próprios pensamentos, não entre nessa vibração que vai automaticamente te puxar para baixo. Não. Desculpa e esquece. Porque assim como nós também temos as nossas imperfeições, assim como nós também ainda agimos no erro, por que, que o outro também não pode? Por que não não também compreender o outro que está na mesma jornada, na mesma caminhada do que a gente? Assim como eu erro, eu tenho, dou o direito do outro também errar. Vamos desculpar sem queixas, sem reclamações, sem discussão, sem bate-boca, sem entrar numa vibração ruim, que depois você sai todo desequilibrado. O outro errou hoje, você vai errar amanhã. Faz parte da nossa caminhada, faz parte da nossa jornada. Né? E aí, então, seguindo ainda. E ainda mesmo que as agressões e ofensas te firam nos recessos da alma, e ele ainda continua dizendo: se isso alcançar, a, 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 se essas ofensas alcançarem o recesso da sua alma, sugerindo-te duros acertos de conta, a face da manifesta injustiça com que te tratem, não passes recibo nas afrontas que te sejam endereçadas. E nada reclames em teu favor. Age calado. Age daquela forma, como diz Emmanuel, desculpa e segue. Desculpa e segue. Porque essas agressões, essas ofensas vão te ferir a alma? Vão. Vão te ferir a alma, vão te tocar? Vão. E o que vai trazer de retorno? Se você. Entrar no atrito. Se você combater o que não é um bom combate, para que entrar nesse atrito? Não vai nos levar a nada. E aí, Emmanuel diz na, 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 na próxima frase: ele diz assim, ó, não piores situações em que alguém te coloque. Não te revoltes nem te lastimes. Para que piorar a situação? Para que criar esse, um, um atrito maior? Se você que tem essa consciência agora, você que tem esse conhecimento agora, aí é que entra o silenciar, que, mano nos traz já no título. É esse silenciar, porque não vai nos levar a nada. É como ele diz: não piore a situação. Não piore a situação. E aí? Emmanuel termina nos dando então o maior conselho desse texto de hoje, quando ele diz: silencia e espera, porque Deus e o tempo tudo esclarecem, restabelecendo a verdade e para que os irmãos enganados ou enrijecidos na ignorância se curem das ilusões. E das crueldades a que se entregam, bastar-lhes simplesmente viver. Esse é o conselho de Emmanuel para esses atritos, para essas queixas, para essas lamentações, para esses amigos que hoje a gente tem os olhos de adversários. Qual é o conselho? Espera e silencia, porque Deus e o tempo vão esclarecer. Olha, olha o conselho de Amânio. Aí a gente pensa, nossa, esse conselho é muito difícil. Concordo plenamente, concordo plenamente com a dificuldade. Mas é como eu disse, é nesse esforço diário que a gente vai vencendo a nós mesmos. É nesse esforço diário do calar, do silenciar, do não deixar. Aquilo atingir a você, do esforço de não entrar nessa vibração na hora de um embate verbal. Então, são nesses momentos que a gente tem que ter muita vigilância, que também é uma palavra que Emmanuel trouxe nesse texto. Então, meus amigos, é a prática, a prática desse silenciar e dessa espera. Sempre, como diz Emmanuel nesse último parágrafo, porque Deus e o tempo tudo esclarece. Se você sente aquilo atingiu o seu brio, que aquilo atingiu a, a, o seu amor próprio, o seu orgulho, calma, porque Deus e o tempo tudo esclarece. Silencia, como diz Emmanuel, cala-te porque nós é que vamos sair vencendo, porque vamos vencer a nós mesmos. E é essa a mensagem que Emmanuel nos traz nesse penúltimo capítulo do Silencia e Espera. Por isso que eu digo, a cada mensagem de Emmanuel é uma reflexão, porque a gente fica agora remoendo esse silencia e espera, e a gente se puxa naquela situação podia realmente ter silenciado. Ai, meu Deus, por que eu não esperei o momento certo? E aí a gente começa a fazer aquela aquela, aquela volta ao passado para a gente ver as situações em que a gente poderia ter silenciado. Mas a gente já tendo essa consciência é o daqui para frente. Daqui pra frente é que a gente tem que estar bem vigilante para no momento exato a gente calar. A gente calar. Essa que é a mensagem de hoje. Mas, como eu disse a vocês, que eu deixei agora por último, nós estamos no penúltimo capítulo da nossa obra. E domingo que vem é dia das mães, dia 8 de maio. Então, neste domingo, dia 8 de maio, nós não vamos fazer o estudo dessa obra calma justamente porque é o dia das mães é um dia muito especial, a gente quer ficar ao lado da nossa mãe, é um dia que a gente vai ficar aconchegadinho no colo de mãe, então nós não vamos fazer o um estudo da obra Calma no Domingo que vem, mas no outro domingo, que vai ser dia 15, se eu não me engano, nós estaremos de volta para o último capítulo. Esse último capítulo também vai ser um capítulo muito especial, porque nós estaremos todas nós aqui, a, a, que fizemos é, todo o estudo dessa obra, todas nós juntas estaremos nesse, nesse último episódio, estudando juntas. E também nesse último episódio do último capítulo, aí sim nós traremos outras novidades que também nós vamos revelar. Nesse dia 15. Então, marque na sua agenda que domingo que vem é dia das mães, nós não teremos a live do Estudando com Jesus, e como diz a Patrícia, que confirmou para mim, dia 15, nós estaremos aqui às nove e meia da manhã com o estudo do último capítulo dessa obra, com todas nós juntas, que também vai ser muito bom, que nós vamos trazer. Esse estudo do último capítulo, né? Então, mas antes de terminar, eu não posso deixar de falar sobre o dia de hoje. Gente, hoje é domingo, mas é feriado. Por quê? Primeiro de maio. Hoje é o dia do trabalhador, mas também hoje se comemora o nascimento. De Euripide Barçanufo. Euripide Barçanufo nasceu em Sacramento, Minas Gerais, no dia 1 de maio de 1880. Então, hoje, a gente comemora o Dia do Trabalhador, Dia do Trabalho, e aniversário de Euripide Barçanufo. E aí, o que eu fiz? Eu trouxe o Dia do Trabalho com uma frase de Euripide Barçanufo. Então, Eurípides diz assim, Diante. Não, deste outro lado da vida, nós vos estendemos as mãos fraternas, unindo-nos mais intensamente no trabalho, em vão rugirá a tormenta. Jamais vos entregueis à hesitação ou ao desalento, porque ao nosso lado flui. A fonte eterna das consolações com o amor de Jesus Cristo. E aí fecha até com o nosso texto de hoje, quando ele diz que do outro lado da vida o trabalho continua, mas não podemos esquecer dessa fonte inesgotável, que é o amor de Jesus. Então, para que tormenta, para que queixa, para que lamentações? Se nós temos é que beber cada dia mais dessa fonte que é o nosso Mestre Jesus. Meus amigos, eu quero terminar esse domingo desejando a todos muita paz, muito amor, muita bênção e que nós possamos cada dia mais vencer a nós mesmos. Que a espiritualidade que sempre nos acompanha, Esteja sempre ao nosso lado, sempre nos direcionando, nos mostrando o caminho a seguir, sempre nos sinalizando com a bandeira da paz, do amor, da justiça e da fraternidade. Meus amigos, um bom domingo a todos, uma semana abençoada e que dia 15 nós estaremos aqui de novo juntos. Um beijo para todos. Até dia 15.